Boa tarde, minha gente. Muito boa tarde. Hoje, domingo, já... Deixa eu olhar as horas, que eu gosto de mostrar as horas. Já é 16 horas, 4 horas da tarde. Vim aqui dar comida aos peixes, mais Ana. E também olhar os covos, que hoje tem de olhar de todo jeito esses covos, porque não pode deixar, porque pode ter peixe, senão o peixe pode acabar morrendo dentro dos covos. Aí a gente tem que tirar os peixes. Já vi que tem peixe que eu solto, meu tambaqui e a tilápia vermelha. Aí eu tenho de estar olhando eles, e hoje é dia de olhar os covos, né, minha gente? Aí hoje é domingo, e vamos lá com a gente ver essa surpresa hoje, olhando esses covos. Que está chegando o hoste hoje, os ossos estão chegando, e eu quero também continuar olhando esses covos. Né, Isan? Vamos dar logo com meus peixes. Bora andando, já desce isso aqui. Foi, turma aí, e eu vou mostrando aqui. Chega. Esse aqui é o de Mabel. Olha, gente, como os peixes. Esse é o de Mabelle. Estamos com tanta chuva de peixe. De ração. Olha como está bonito o peixe de Mabelle. Comendo numa velocidade bonita. Agora vamos para o outro, que o outro lá é o meu, né? É. Vamos botar mais outra quantidade. A Ana está andando. Filhada negra. Tá andando... vamos para cá, vamos olhar isso aqui. Esse aqui tem 400 peixes aqui. Também. É. Olha. Mas, gente, eles estão bonitos, gente. Então, quando tem mais paciente, eu boto mais. Agora vamos para aquele outro, que aquele outro tem 270 peixes, que é os peixes que sobrou do Otamiano. Venda. E é um peixe. Olha, esse aqui eu já botei, não foi, Edson, mas já comeram tudo. Aí trouxe mais um. Sobrou um restinho, ó. Esse é o meu. É, esse é o de Ana também, tá bom. Esse peixe está todo selecionado, também um só, né, Ana? É. E agora esse aqui, minha gente. Esse aqui é os que a gente selecionou, né, Edson? É. É tudo grande. Esse aqui é um peixe que tem 275, né? É, 275. Peixe que já é grande, esse aqui. Vou ver que o remanso é maior, né? É. E aquele outro é o espangaço. Eu botei no instante. Olha, já comeram, já ou não? Já. Tem só arrancar batata que eles não gostam, não. É, tem que tirar essa rama. Tá bem que comer ligeiro? Foi. Foi isso que eu disse a tu ontem? Foi. Eu botei quando eu voltou em aqui mais. Eles estão comendo bem. Esse aqui bem. Eu boto muito. E agora, olha, tem que ajeitar esse negócio aqui. É. Eu boto aí, ele não come de jeito nenhum. Se eu sair daqui pra ali, eles vêm. É. Começa comigo, quer ver? Dá uma pausazinha, Ana, e depois a gente volta de novo mostrando esse peixe pangaço que é meio danadinho. E como também muito bem à noite. À noite, 6 horas, 7 horas, 7 horas da noite. Eu venho e boto mais. E eles comem bem. Vamos ver agora se ele vai crescer, né? Olha aí, minha gente. O bicho está baixo. Eu saí um pouquinho. Olha para os danados. Come que está comendo, que faz. Eles chegaram a não comer no começo, eles muito cismados, eles chegaram um pouco estressados, parece, e graças a Deus ele vem comendo bem mesmo. Eu vou depois, vou começar a colocar a ração que veio, eu mudei a ração, aí vou jogar outra depois, acho que a partir da manhã já vou experimentar com a outra, ver se é problema de ração, eu acho que não, o problema dele foi, ele foi se habituando com a água aqui, para depois ficar assim comendo. E agora está comendo bem mesmo. E todos eles estão comendo. E essa paisagem maravilhosa, que é a coisa mais linda do mundo, nossa mãe lagoa, com esses patas nadando, outros brincando, outros comendo. E a gente mostrando aqui, dá um giro aqui para vocês verem. E aqui, ó, acabou de chegar a gente também hoje. Estou esperando o pessoal vir e acabou de chegar aqui. E agora vou receber eles ali para depois olhar os corpos. Olha, minha gente, o balaim que eu botei aqui, repara, já começaram. Já tem um ovo, tá vendo, Ana? Tá. Ovo, já vai aprovar, né? Deixa ele aí quietinho. E agora vamos direto pro escovo, né, nega? É verdade. Já chegaram os pessoal, os mineiros. São de Minas Gerais, gente, a turma que chegou hoje. Passaram 2 dias rodando, não foi? Dois dias. Estão ali tendo foto, no pia, que o pia deu uma agitada, ficou bonito, mas tudo vermelhinho. E agora vamos pra lá, né, nego? É. Era? E agora, José?
Agora, minha gente, vou olhar, começar daqui para lá agora. Vamos começar dos melhores, né? É, dos melhores cofres, é, né? Eu modifiquei e eu vou tirar aqui. Andá. Esse cofre é grande. Opa! Esse é muito, mas é pequeno. Minha gente, vocês viram? Eu pensei que estava cheio. Eu vi pesar. Eu disse, pronto, dessa vez vai ser o peixão. Mas quem sabe? Quem sabe, né? Nos outros, né? Quem sabe? Começou agora, né? Disse que esse era o campeão, mas... Não está sendo mais não, né, Carlos? Não, mas campeão. O campeão está aqui, ó. Peguei aquela traíra gigante, não foi? Fui nisso aqui. E hoje eu estou com vontade de pegar outro. Olha, o peixe está batendo, né? Aqui, olha. Tará, tará, tará. Aqui, ele. Tará, tará. Olha, já tem peixe. Tem, né? Tem um camarão gigante, né? Tem um camarão, tem uma traíra e tem uma traíra. Tem uma tilápia. Eu gosto desse aqui. Eu já gosto desse bicho. Porque esse bicho aqui é o que pega aquele peixão chamado camarão. Vamos lá. Olha, olha, olha. Olha, olha, olha. Poxa. Cuidado, traíra, não me mordei. Ah, é? Olha um. Para dentro da lagoa. Essa trairinha também. Deixa eu pegar a traíra. Epa. A trairinha. Que vai virar um trairão. E agora... Ai, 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 meu papagaio. Cadê você? Olha para aquele gigante. Eita, eu já tenho um lá, olha. E? Gente, chega. Deixa eu malhar tudo, nega. Bote lá para a parte que está seco. Veja lindo, né? Esse aqui é as patas dá para tirar uma foto dele. E dentro do paraíso. É mais o campeão dos campeões. Eita. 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 O campeão, rapaz, dos campeões farrapou, coragem. Poxa, será que não já olharam esses couves? Eu não estou bem, eu não sei o que olharam. Eu estou achando ele meio estranho, que está com... Quantos dias? Acho que tem uns 4 a 5 dias. 4 a 5 dias, né? Para mim foi terça-feira que tu olhou. Quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Hoje está com 5 dias. Era. Foi a maré mesmo, não está para peixe. Esse? Já chega lá. Eu acho que é mais para frente. Eu perdi. Tá aqui, ó. Ah, esse. Esse. Olha, o que tem ali? É um carazebu. Carazebu ou um cara preto? Uhum. Cara vou tirar preto, ele, né? Aqui para fora. É um cara preto. Vamos embora. Chega. Eita posição. Eita posição. Eita posição. Eita posição. Eu tô já virando para trás. Olha o cara roxo. Olha como é bonito. Né? Isso é muito demais, esse peixe. De suspense. Outro aqui. Outro cara preto. Outro cara preto. Hoje é dia de cara preto. Outro carazinho. Pretinho. Bom. Uma trairinha. Só também, se do nada. É. Epa! Eita, rapaz! Essa é a traíra.
E essa é a tilápia. Tá dando também. O negócio tá ficando sério. E o dedo, vamos olhar a água, foi, Ana? Foi, tem que olhar hoje, porque se tiver peixe, vai morrer. Ui. E nem peixe tem. Mas tá tem, mais morrendo. Tem, diga. Tem. É. Oba, olha, uma tilápia. Uma da branquela. Nunca deixa de dar. E aí, moçada? A mãe lagoa nunca farrapa com colata. Tá aqui agora. Eita! Cadê ali? Dona Maria. Esse cova aí só é uma boca, por isso também. Esse é só um. Agora só tem um, né, nega? Acho que sim. Vou soltar aqui. Agora. Opa, isso aqui. Funda, funda, funda ali, pra ninguém ver. Minha gente, a pescaria foi boa, graças a Deus. Peguei uma tilápia bem grande, bem gostoso. E agora falta. Epa, falta olhar o derradeiro. Tá lá de. No outro lado, dá pra você olhar e se precisar já entrar dentro d'água, viu? Já vou mostrar vocês lá, porque é um cove novo, baixinho, que eu tinha aqui. Aí mandei derrubar a gente, a Ruby reformou ele e ficou nota mil. E eu nunca mais olhei ele. E lá, né? É certeza. Certeza pegar mais. Vamos lá. Coves, tá aqui, eu botei aqui e vou puxando. E vamos olhar o que é que tem dele. Isso aí tá. Mas não tem nada, Heraldo. Ele é pequenininho, isso aí. Isso é um corpo pequeno, né? É lá dentro aí. Que é isso, branco? Eita, tem, olha. Dois tambaqui, olha, dois tambaqui. Olha, que vem esse. É tambaqui, né? É tambaqui. É. Tambaqui. Mas não ficou atrás, hein? Pegou ainda, ó. Mas não ficou sem nada. Aqui, né? Ele é pequeno, isso aí. É? Ele é um corpo pequeno, né? Ele é bem baixinho que ele fez, sabe? Que era aquele redondo meu. Aí eu pegou, ele fez... Ele estamba aqui, é muito rápido com o celular. Olha a coisa linda aqui. Vou tirar a foto, nega. Dois tambaqui. Deixa eu pegar o outro. Dois tambaqui, saiu aqui, mas dois. Deixa eu sorrar. Olha aí. Ainda baixou aqui? Uhum. Deixa eu tirar a foto. Tira a foto aí, da gente. Olha, minha gente, aqui, os dois estamos aqui, toca indo de volta para a lagoa. Toca os tambaqui, meu irmão. Esse tá bonitão, né? Fica daqui a uns dois anos, esse bicho tão gigante, bicho. É. Bonito. Bonito mesmo. E o povo aprovou, viu? O covinho é baixo e deu na medida. Bom. Ele pegou bem. Pegou dois bichos. Já vai lá de novo. Só o outro aí, agora ele vai. Eu tô achando que vai entrar. Vou dar mais pra frente. O cara ali. Aí tu vai. Aí foi na moda, viu, Leandro? Mas saiu um gigante aí, viu? Saiu um gigante. Bom, esse aí tem um peixe bonito. Aqui a mãe lagoa nunca deixa a gente sem nada, né? Sempre tá aqui com nossos peixinhos. E aqui, minha gente, tá o. Nossa visita, né? Nossos ossos que chegaram de Minas Gerais. Como é teu nome, cara? Val. Val. E Creuza. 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 É? Creuza. É Lana Júlia. Lana Júlia e a tua esposa? É Giovana. Giovana e a filhinha? Lara. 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 Vieram de... Jaíba. Jaíba, Minas Gerais. Minas Gerais, né? É tão longe que eles já... 1.500 quilômetros. 800? 1.500. Ixi, mais 1.500 quilômetros para vir conhecer aqui a família Colata. É um bocado de A gente só tem de agradecer, né? Não, só tem de agradecer um a vocês de que estão tá aqui junto com a gente também. Vai fazer parte da nossa família. É realização de um sonho, né? Ela disse que conhece de A a Z aqui o pessoal. Todo mundo. É isso que ela sempre acompanha, a família e os,
aos primos, parentes, que tá tudo aqui envolvido nessa vida de YouTube, né? É. E aí você vai estar acompanhando. E a gente só tem de agradecer a eles que vinham de tão longe para vir passar aqui um final de semana com a gente. E a gente tem de acolher de portas abertas, de saber e reconhecer. De coração, né? Né? Passar, sentir o que a esse gente fala, é, o Val é filho dela e veio realizar o sonho dela, que da o mãe, sonho, na verdade, é da mãe. Era conhecer. Conhecer. Pois pronto, valeu, vai ter muitos vídeos com eles aqui, participando. Ai, vamos passar e vamos graças a Deus, a gente só tem de agradecer. A ele e a todos vocês que estão aí, sempre assistindo aqui, a nós aqui, a da família, né? Quer mandar um abraço para alguém, Dira? Quero, para meus filhos que ficaram lá, né? Onde Cléia e os filhos dela, Fernando, minha nora Juliana, meus netos. E dizer, já chegaram. Já chegamos, graças a Deus, e que aqui é tudo de bom. E agora é 5 horas da tarde. Foi 5h30, pela aí, já tá no ar, sabendo que você já tem chegado. Já chegou, né? Olha, vai ser rápido. Eu só vou dar um abraço, já derrubar até o cheiro nela. Mas abraço, Cleinho. Abraço, meu amor. Abraço a todos vocês aí de Minas Gerais e do lugar como chamado... Como é o nome da cidade? Jaíba. Abraço, lindinha. Caleb. Um abraço a todos Francisco, vocês. Francisco, João Vitor, todo mundo abraço. Eita, pois é, bom nome. Um abraço. Sinta todos abraçados por todos nós da família Colatina. Valeu. Vamos comer agora o camarão e o tilápia.